fazer o seguinte, então, pra gente rapidinho. Traz pra mim, Melão, análise aqui dessa partida. Vamos dar uma olhada, então, um resuminho aí. Vamos ver como é que foi, principalmente questão de dano. Vamos ver se foi mesmo o Kong Wei aí, o responsável por ser o carry desse time nesse quesito. O gráfico de ouro vai começar uma vantagem ligeira ali no ouro pra Rainbow Seven. E tá aí, ó. Começou um pouquinho ali, eles tinham um pouquinho de vantagem no farm ali no começo, mas depois muito, muito tranquilo esse gráfico de ouro, mostrando toda a vantagem da PSG. E do outro lado ali a gente vê no dano. E sim, liderou no dano aí o Echo. Mitch, eu tô cravando aqui. Não joga mais de Echo nesse Mundial. Acho bem difícil também depois dessa partida, viu, Melão? E a equipe da Rainbow Seven mostrando ali com relação ao dano que você vinha comentando, buscaram lutas o tempo inteiro. Então, por isso, realmente, que estão ali com esse gráfico um pouquinho mais elevado com relação ao Mordekaiser, por exemplo. E isso é um fator que as equipes do play-in têm que trabalhar. Não pode ficar nessa confusão e aceitar a luta o tempo inteiro.